21, não é? Não, na última. Por isso que perturbou. Mas não vou discutir o 21, nada. Tomo como referência que vocês já tenham lido o 17 da autorregulação imperfeita e o 21 da liberdade no estado complexo. Que o colega quis levantar, ele levou logo, não chega para lá, coitado. Por uma razão muito simples. Porque isto que está aqui é uma reflexão em torno de 1942, 45, acho que o livro é de 42. Portanto, sem estar resolvido o destino da Segunda Guerra Mundial ainda, pelo contrário, provavelmente em plena decisão da Segunda Guerra Mundial, que não estava resolvido. Várias coisas que ele tem aqui apontam para soluções nacionais. No fundo, a tese é o seguinte: ele estava sendo espectador do último espasmo da desordem do modelo da paz britânica. Tinha terminado a paz britânica, que terminou em 14, já tinha havido a guerra de 14, uma grande recessão, e estava em pleno desse fragor da Segunda Guerra Mundial, onde a ideologia era claramente, outra vez, como aliás tinha sido em 14, aquela guerra era a guerra que terminaria todas as guerras e haveria um concerto das nações. E ninguém era, àquela altura do campeonato, liberal. O modelo liberal da autorregulação de mercado, o modelo da disputa nacional imperialista, do fascismo, estava sob crítica. Estava em plena ascensão a ideia da regulação. Tanto a ideia da regulação macro, ou seja, de frente à impotência do padrão ouro, toda a crítica keynesiana, não é? De que não funcionava, que era uma porcaria, de que, na verdade, o sistema mundial nunca mais deveria ser a ideia, como ele mesmo diz, de uniformizar o padrão monetário sobre a hegemonia de alguém, de manter a paz pela hegemonia de uma grande potência, que era a Inglaterra, de que o concerto das nações impingisse algum modelo a alguém. A ideia era pelo contrário. Era a ideia da autodeterminação dos Estados nacionais e também da autodeterminação dos povos. A Segunda Guerra Mundial traz como clareza absoluta que não só terminou a velha ordem, a qual já tinha terminado, mas ali há uma consciência absoluta que terminou, de que há um direito à autodeterminação dos povos, descolonização, segue-se imediatamente, e todas as experiências são válidas. Não há tal coisa como a luta pela hegemonia do capitalismo versus socialismo. Isto é 42, não tem muro de Berlim ainda, não tem organização do mundo bipolar. Então a tese cara de concerto das nações, paz universal com as nações sendo o que são, isto é, com o direito à sua autodeterminação, descolonização, nada de regra de padrão ouro, o qual tinha sido tentado voltar a ele várias vezes com desastres sucessivos, entre os quais o desastre inglês, a Grande Depressão e sobretudo, as hiperinflações da Europa. Portanto, ali por 42, estava-se, e eu sei, tinha 12 anos, e aos 15 isso estava mais claro que nunca, porque não estava claro para mim, nem para ele. Para ele não podia estar claro, porque ele escreveu antes, que estava se inaugurando uma nova ordem mundial. Pelo contrário, a ideia era concerto das nações. Da outra vez a Lei das Nações não deu certo, mas esta vai dar. Autodeterminação dos povos, soberania nacional, cada um faz as políticas que lhe convém. E as políticas que lhe convém eram o que você quiser. De liberalismo abrandado, trabalhismo, social-democracia, socialismo real, o que fosse. E o inimigo, que era a cara oposta, mas por isso mesmo simétrica ao liberalismo, que era o fascismo, estava em plena derrocada. Mas isso é o meio do século. Nós hoje vamos ter que olhar este admirável século XX, olhando a primeira parte como uma prorrogação dos problemas pendentes da última aula, isto é, pendentes de surgimento de Estados nacionais, concentração de capital, monopolização, parará, nacional imperialismo, colonização, vis-à-vis Pax Britânica, ordenação mundial num padrão único, cópia do modelo inglês. O primeiro
primeira parte do século até a Segunda Guerra Mundial, isto é, até que novamente os americanos desembarcam na Europa e até que as forças do fascismo são derrotadas pela americanos de um lado e russos do outro, portanto, por um congraçamento leste-oeste, que, aliás, não incomodava nada os americanos, porque os americanos, como os russos, o que tinham era a raiva dos velhos ingleses e da Europa, de um modo geral. O espectro europeu era sempre ou a velho império decadente ou é a coisa do nazismo e dos estados autoritários. Mas então a primeira metade do século tem que ver como um certo prolongamento da desordem europeia, não é? E depois tenho que introduzir para a segunda metade do século a questão da hegemonia americana e, mais particularmente, a questão do modelo americano, que eu tenho como tese que, a despeito da sua hegemonia enquanto hegemonia ordenadora de potência conjunta, econômica, militar, ideológica, tecnológica, etc., está em tela de juízo, mas que também na grande tradição das análises de supra e infraestrutura, a superestrutura americana das formas de organização, do meio de vida, da imagem do mundo, modelos competitivos, políticos, econômicos, essas coisas todas, está em pleno vigor. E isso é interessante, porque a ordem britânica estava sendo challenged de dentro da Europa pelos modelos de Estado nacionais dos late camps. Em particular, o Estado alemão, que foi o que a gente se demorou mais. Mas agora, este século XX, assista coisas do arco da velha. Eu lamento não estar tão inspirada como estava em 1980, quando dei uma aula sobre o admirável século XX, para a turma de formatura da USP, das quais Plininho, Arruda Sampaio e o Afonsinho, o Rui Afonso, eram os alunos formandos. Um deles até foi o orador. Aí, em 80, nós estávamos sendo submetidos ao último espasmo pesado da ditadura militar, então eu dei uma aula otimista. Hoje não é uma aula otimista. Pode ser uma aula otimista. Para todos os efeitos, estamos no fim do século. O século XX é, de certo ponto de vista, um século curto, porque ele dura, na verdade, desde 14, que é quando a ordem mundial vai para as picas, até 80. É um século muito curto e muito intenso. Se vocês tiverem o textinho com as tabelas do Freeman, que eu pedi para vocês trazerem, evidentemente que as tabelas do Freeman estão ordenadas sem a questão espaço. E o tempo do Freeman é o tempo schumpeteriano, kondratieviano do ciclo largo. Então, no Freeman, embora ele lista admiravelmente, e eu concordo praticamente com tudo o que ele escreve, todos os problemas de elementos de superestrutura, os elementos de regulação internacional, de regulação nacional, tecnologia, etc., tem uma coisa nele, que é problemática, é que não tem espaço-tempo. E eu já disse que sem espaço-tempo é uma confusão, porque o espaço-tempo só junta de maneira mundial, em geral, só é percebido de maneira mundial, em geral, no fim, não é, das hegemonias. Evidentemente, ninguém percebia propriamente, salvo as potências nacionais derrotadas, isto é, a França, que tinha sido derrotada pela Inglaterra no Napoleão, e a Alemanha, que não aceitava a ordem britânica, esses percebiam a questão. Mas percebiam a questão de que não era muito aceitável aquela ordem mundial. Mas, na verdade, a percepção de que essa ordem funciona, é mundial, e vai de leste a oeste, é já no final. É entre o período vitoriano, né, da hegemonia completa no tempo da Rainha Vitória, que é uma espécie de equivalente do Reagan, cada um tem a Rainha Vitória que merece, por contraponto inventou a Thatcher, que foi uma boa propagandista, e os problemas candentes que a ordem não consegue mais resolver e que estão emergindo. É sempre assim, do ponto de vista da superestrutura, você está falando de um tempo que está terminando. Você nunca consegue falar do tempo futuro. Como se viu, todos os que fizeram projeções de tempo futuro, sobretudo os grandes, deram com burros na água. Nem o Marx acertou, ninguém acertou. Aliás, como eu disse, um dos poucos que acertou do ponto de vista nacional foi o Raio do Lice, coitado, que é até um autor menor, mas que, tendo se limitado
tendo filosofado pouco e tendo se limitado à questão das realidades nacionais vis-à-vis a ordem multinacional, que ele está contra, não é? Ele mais ou menos colocou umas coisas que se aguentam até hoje. Mas aquilo ali é nada comparado com as visões dos grandes autores. Então nós estamos no admirável século XX na seguinte situação. Vou me sentar, senão não vou aguentar desta aula. De pé, com entusiasmo, levanto de novo, mas agora tem que dar dois tempos, então vamos lá. Então, a primeira parte, eu queria discutir o seguinte. Consideremos, primeiro, as principais mudanças superestruturais que ocorrem entre 1900 e 1945. Ou até a Segunda Guerra Mundial. Ponhamos até 1937, mais bem. Depois demos uma olhada, quer dizer, eu não estou seguindo a ordem do Freeman, né? Porque estou espacializando. Depois as principais mudanças da infraestrutura, e aí eu tenho que recuar, tenho que ir de 80 a 90, que é o começo da Segunda Revolução Industrial, onde a Alemanha e, em segundo lugar, os Estados Unidos já estão na liderança tecnológica, até 30, 40. Tenho que fazer alguns comentários sobre a organização industrial dos late comers e concluir com resultados sociopolíticos desse período. E aí, na segunda parte, é que tenho que entrar na hegemonia americana e as características da sociedade americana, que é uma coisa completamente diferente do que até então foi visto, dar uns poucos plás sobre regimes nacionais e internacionais de regulação, uns poucos plás, isso o Dr. Coutinho desenvolverá melhor, e terminar com a questão do pensamento econômico e social do século XX, os autores, que eu concordo com ele, a menos que ele, obviamente, esqueceu de botar os ultraliberais, que, como são os dominantes hoje, é uma falha. Quer dizer, ele nos autores põe indiscriminadamente os liberais, os institucionalistas, os ultraliberais, os socialistas, tudo vai... São os autores importantes, então vai assim o Marshall e o Lenin junto. Sim, tudo bem, mas não pertencem propriamente à mesma escola. Mostrar quais são as tendências contraditórias do neoliberalismo, só as tendências contraditórias, e duas ou três pinçadas sobre o poder mundial, como está agora, no fim do século. Isto é uma introdução. Depois eu voltarei à questão da perda da hegemonia americana, do poder mundial, do confronto dos dois modelos, o chamado japonês, a questão europeia e a questão americana, na última aula. Isso é para abrir, depois seguem-se três aulas dos professores da casa sobre os pontos que é importante destacar, que todo mundo já sabe que vão ser a base produtiva tecnológica, a organização dos mercados, professor Poças. O autor que eu privilegio do século XX, porque ele, na verdade, é o que importa a partir da crise de 30, não porque ele seja o relevante na primeira metade do século XX, onde, evidentemente, são outros os autores. Mas ele também dá contribuição, porque na discussão internacional ele é o mais importante. Escolho ele porque ele é o que é o teórico da produção monetária, é o primeiro que me centra a questão na questão monetária e é um crítico da ordem internacional e é um propositor de ou nenhuma ou uma outra diferente da que houve. Houve a que ele não queria. E depois, finalmente, a questão do sistema financeiro americano, que depois se desdobra e se prolonga para um sistema mundial, que aí está, que o professor Braga fará melhor que ninguém, não só porque ele é o que entende mais da coisa financeira aqui dos nossos professores de hoje, e também é meu discípulo querido, estamos falando das mesmas coisas, não se trata de gente que esteja fora do que eu vou falar agora. E peço, aliás, contribuição dos dois para qualquer confusão que porventura faça, ou algum ponto que me escape nessa painel que vou tentar fazer. Se vocês olharem o gráfico, nós estamos, na verdade, cobrindo dois, supostamente dois contratos-chefes. Só que eu insisto, esse primeiro contrato-chefe que ele trata está rompido por duas guerras mundiais e uma grande depressão, coisa que não é o caso de nenhum dos contratos-chefes anteriores. Então, evidentemente, como elemento guerra é muito importante para a coisa tecnológica, e para a coisa industrial, ele, aliás, põe isso nas suas coisas.
quando ele discute. Portanto, nós começaríamos por aquilo que ele chama o terceiro. Né? O terceiro. Vocês olham aqui e vocês veem, terceiro para ele é 80, 90, 30, 40. Muito bem. Por baixo dele, é curioso, por baixo dele, né? Ele põe Belle Époque e a Grande Depressão. Só que Belle Époque não quer para nada dizer o upswing do ciclo. Tanto que a Belle Époque é logo interrompida pela Primeira Guerra Mundial. Está claro? A Belle Époque é uma leitura, o nome Belle Époque é uma leitura cultural do que a Barbara Tuchman chamaria a Torre do Orgulho. São os impérios, em particular o britânico, mas também a classe dirigente francesa, mas também a classe dirigente alemã, mas também a classe dirigente russa, que se consideram no auge da civilização capitalista e que finalmente vão pôr ordem no mundo. A ordem que eles propuseram, não está aqui discutida, foi a do Congresso da Paz, o primeiro Congresso da Paz das grandes potências, sugestão do Napoleão III da Rússia, e que teve lugar em Haia em 1905 e foi uma completa palhaçada. Então, quem quiser ter ideia do clima intelectual, da visão arrogante daquela Inglaterra que já estava na decadência e não sabia de como os ingleses ainda se acham senhores do mundo e de como as demais potências estão fazendo o jogo de disputar como é que se faz a guerra e para isso fazem uma conferência de paz onde supostamente iam proibir todas as armas relevantes e aí por sugestão dos alemães ou dos russos, agora não me lembro, iam deixar fora a arma aérea, que não tinha nem começado. Não tinha nem começado. Eram sem engatinhando lá nos Estados Unidos com aquelas brincadeiras e aqui no Brasil. E os americanos vetaram essa coisa. É bom ler, porque é um livro que está traduzido para o português agora, e ele é, em termos de linguagem, muito otimista para nós. Porque, ao contrário deste fim de século, onde as classes dirigentes tem perfeita consciência da desordem que está e do temível e do risco sistémico que estamos correndo, porque todos sabem que o sistema, aspas, está meio problemático, o começo do século, a elite dirigente dos vários países não tinha consciência de porcaria nenhuma, a despeito de que eles viram coisas do seguinte estilo, está claro? Do seguinte estilo, uma desordem limitada no continente, porque é coisa das guerras cubanas, da conflito, da Revolução Mexicana, uma revolução de massas. Viram, revoluções de massas ocorreram, não previstas por ninguém, nem mesmo pelos bolcheviques. Insisto que a Revolução de 1905, uma revolução de massas, não prevista nem dirigida por ninguém. O mesmo para a Revolução Mexicana, tanto que ela teve vários líderes possíveis. A conciliação entre os líderes da Revolução Mexicana é feita a posteriori pelo regime do PRI, do Partido Revolucionário, que até hoje no Zócalo festeja aquela revolução, e aí tem que botar dos líderes camponeses mais raivosos até os reformistas pró-americanos, até quem você quiser. Quer dizer, na verdade, a percepção... Isso, ao mesmo tempo, tem a guerra dos Boers no centro da Europa, tem a coisa chinesa vindo abaixo e as velhas potências europeias querendo dividir a China contra a opinião do Japão e dos Estados Unidos, que não deixaram, enfim... Está começando no fim do século a aparecer uma contestação do poder mundial inglês e os ingleses não se dão conta. Se acham ainda tal ponto que um dos primeiros ministros queria fazer a guerra com os Estados Unidos por causa da coisa de Cuba e das Filipinas. É uma coisa demente, realmente. A falsa percepção da elite dirigente é o crumbling walls do Schumpeter. A civilização capitalista está aparentemente no auge, chama-se Belle Époque, e ela está sendo contestada de todos os lados, pelas vanguardas intelectuais. A crítica à civilização capitalista liberal é feita pelas vanguardas intelectuais no plano da arte, no plano da cultura, no plano das vanguardas políticas. A palavra vanguardismo é uma questão do começo do século. É, na verdade, uma crítica. Não é um prolongamento da civilização burguesa inglesa, senão, pelo contrário, é uma crítica veemente. É a primeira, hoje está na moda a palavra desconstrução, é a primeira grande desconstrução no plano dos fatos, no plano político, no plano intelectual, no plano da crítica cultural. E, em particular,
Isso é, por um lado, as vanguardas. Não há todas as vanguardas austríacas, alemãs, fazendo uma crítica poderosa à civilização burguesa, todas, da psicologia à arte, da política à sociologia, tudo. Tá, o pau está cantando. E é naquele espaço, depois chamado romantismo alemão, que começou antes, mas que na verdade ali explode, no espaço russo, todas as vanguardas estão lá também, e no plano das massas, emerge uma coisa não prevista, senão como, isso aqui é curioso, emerge uma coisa não prevista, senão como resquícios feudais na interpretação do século XIX, que são as massas camponesas. E as massas camponesas não têm nada de resquícios feudais. É claro, a massa camponesa mexicana, russa e chinesa não estão em conjunto lutando pelos resquícios feudais, até porque não tem nada de feudalismo já o que estava ocorrendo na colonização chinesa e tampouco no que estava ocorrendo no México e tampouco no que estava ocorrendo na Rússia. Trata-se de revoluções de massas espontâneas por desagregação dos sistemas políticos de dominação desses países, de países tão diferentes, embora todos atrasados, claro. Atrasados, uma vírgula, porque a China não tinha nada atrasado, a China era outro problema. Mas você tem no começo do século, logo no começo do século, a russa e a mexicana, que são coetâneas. Na verdade, a mexicana estoura antes, inclusive. Estoura junto, porque é 1905 também. E logo em seguida, a chinesa. É verdade que os muros caem e é verdade que há uma crítica dos intelectuais fortíssima de todas as vanguardas europeias do mundo, fortíssima. Fim da Pax Britânica. Você tem, de um lado, o padrão ouro e o sistema colonial começando a entrar em crise, que só fica manifesto por volta da Grande Depressão, ali é que fica claro que arrebentou tudo, que não há maneira de coordenar monetária e financeiramente o sistema. E do ponto de vista colonial, só estoura para valer a partir de 20-30, e na verdade numa pós-guerra desmorona todo. Desmorona todo, mas ainda há a impressão, do ponto de vista das elites, de que este sistema é recuperável, que falta, na verdade, ao sistema uma regulação política. Não é? Não é que não se façam tentativas de voltar ao padrão ouro, fazem, todas fracassadas e todas com implicações terríveis para os derrotados. Quer dizer, voltar ao padrão ouro implica, dada a derrota alemã e a paz de Versailles, um pós-guerra alemão com hiperinflação. Toda a Europa Central entra em hiperinflação. E a China também. E a China também. Porque já não está sendo regulado o sistema colonial chinês pelos britânicos, já é pasto de todos os interesses. Já tinha havido também a guerra sino-soviética. Sino-japonesa com a Rússia, não era soviética ainda. Então termina a Primeira Guerra Mundial com a percepção que terminou a Pax Britânica, que não terminou a tentativa de regulação monetária pelo padrão ouro, e há uma volta contínua, e há uma tentativa de fazer a paz universal pela Liga das Nações. Já quem é o líder desta questão da Liga das Nações? Os Estados Unidos. É o presidente Wilson quem desenha a Europa a bico de pena. É ele quem junta, aparentemente por conceitos étnicos ou linguísticos, essa atrapalhada que são os Balcãs até hoje. Claro, e tinha surgido a Bósnia. Foi em Sarajevo, na Bósnia, que surgiu aquela porra. De novo está surgindo a Bósnia em Sarajevo. É como se tudo o que aconteceu de 14 para cá voltasse tudo pernas para o ar de novo. Então nós estaríamos hoje, se o passado, se o presente fosse um espelho do passado, outra vez pré-14. Não estamos, evidentemente. O presente nunca é um espelho do passado. Incorpora reverberações, fragmentos. Então, o desenho da Europa, seguido imediatamente por um fracasso da nova ordem mundial, é feito pelos americanos, pelo Wilson. Contra o ponto de vista dos americanos, que tinham ido àquela guerra, mas não queriam guerra, queriam ficar dentro. Os americanos, periodicamente, uma parte da nação, não quer envolvimento nos negócios imperiais. E entraram, depois da descolonização, na pós-guerra, em todas
a administração do contencioso colonial, substituindo como gendarme a Velha Inglaterra. Ou a Velha Inglaterra e as velhas potências. Então dá bode no Vietnã, que é um problema colonial francês, e eles, em vez de ajudar a França naquela altura a resolver, como eles são liberais e quiet American, metem-se a sebo, deixam o general de Binfu arrebentar com os franceses e depois tem que fazer, isto em 54, depois tem que fazer a guerra em 70 e tantos, em 60 e tantos. E por aí vai. Médio Oriente, que é um produto da Entente francesa, porque todo o produto da ordem mundial era, na verdade, como ele muito bem explicou, era a questão da Inglaterra jogando no concerto da Europa com a Entente Cordial e com as potências dela. Então, toda a herança disso fica desmontada e começa a pipocar em todos os lados do sistema colonial. Pipoca tudo. Todas as zonas de fratura pipocam. Volta a questão alemã da Prússia Oriental, volta a questão polonesa, volta a questão do Meio Oriente, volta a questão da China, volta a questão do Império Japonês agressivo, volta tudo. E continua o pau cantando na América Próxima. Isto é, México, não é que continua o pau com os americanos até 38, quando se independizam e dizem, olha aqui, vocês ficam para lá, eu fico para cá. Já me roubaram, não me enchem o saco, não me levem ademais o petróleo. E tem aquela reação. Então, é um período de reação nacionalista que levaria, mas não de nacionalista do velho estilo imperial, que esse não está dando, é uma tentativa de voltar a uma ordem mundial em que as potências e as nações, não se chama potência, chama-se Liga das Nações. E é evidente que o desenho da Europa e tudo mais é um fracasso. Tudo, tudo, mapa cor-de-rosa, inglês, tudo, na África, tudo. Quer dizer, o desenho mundial proposto pelo Wilson, com a sua absoluta ignorância do que era a Europa, e um certo inveja desprezível, não dá em nada. Ou seja, você tem uma falta de hegemonia no plano econômico, no plano financeiro, no plano militar, a ordem supranacional proposta pela Liga das Nações não funciona. Não tem nada parecido com o que vem a ser o sistema de Bretton Woods, que é uma ordem mais frouxa, proposta centrada no econômico, e que só vira Pax Americana quando o sistema rompe com o Muro de Berlim. Quer dizer, ali, 47, é que vira. 47 nada, 50, para dizer a verdade. Entre 47 e 50. Então, você tem o sistema dos Estados-nação funcionando, cada um resolve como pode, cada um começa a resolver na direção, numa direção mais clara, depois da crise de 30. A crise de 30 acabou pondo em tela de juízo a possibilidade de organizar o sistema. E a crise de 30 é complicada, porque ela não é, do meu ponto de vista, apenas o fim de um ciclo largo, por isso que é pobre essa interpretação dele, nesse particular. Até porque de fim do ciclo largo não era, dado que há uma interpenetração entre a Segunda Revolução Industrial, que ele descreve como sendo da grande indústria, etc., da grande indústria pesada, elétrica, etc., já lá vamos, e logo a seguir, do lado americano, começa a surgir uma mecânica, que já começou a surgir no século XIX, de outra natureza. E começam a surgir os fundamentos da grande empresa americana e da indústria americana, que não tem nada a ver com a indústria alemã. Então, eu viria assim, ordem mundial rompe em 14, a depressão de 30 enterra de vez qualquer ideia de fazer padrão ouro, os Estados Unidos já são, em 30, a maior potência econômica, tecnológica e financeira, mas não estão assumindo a responsabilidade de potência financeira. A dizer a verdade, a explicação do aquele autor lá que escreveu sobre a crise de 30, como é que ele chama? Do Kindleberger. Sobre a crise de 30, é essa, eles não podiam. Eles tinham o grosso das reservas mundiais de 14. Quando eles entraram no cenário mundial em 14. Eles foram decisivos para a guerra, assim como foram decisivos na segunda. Voltaram para casa, ao contrário da segunda, que disseram, não, agora não voltamos para casa, agora vamos botar ordem nesse coreto. Voltaram para casa. E, na verdade, o seu Banco Central, o FED, que é uma instituição que resulta da coordenação dos seus bancos privados,
para pôr ordem, eles que nunca tinham estado no padrão ouro, porque os Estados Unidos, na verdade, estava o tempo todo saindo do padrão ouro, quando ele dava na telha, deixando o sistema de crédito solto, sem regulação, tinha inflação a toda hora, depois tinha. Claro, passou um roaring fim do século XIX, uma loucura, aquele fim do século XIX, e um roaring twenties, numa bordela absoluto, chamado capitalismo selvagem, não estava propriamente na ordem, mas ele estava contido no seu espaço continental e não se metia. Só que em 30 ele deveria ter se metido, dado que o Banco da Inglaterra e o Banco da França sozinhos não aguentavam o tranco da desordem europeia, da Alemanha e da Europa Central. Não aguentavam o tranco da desregulação, das hiperinflações, da falta de padrão monetário. Todos concordaram que derrotado o padrão ouro, cada um se virava com o seu padrão monetário. Sim. Só que as moedas reserva e o capital financeiro internacional afluíram para os Estados Unidos. E ao afluir para os Estados Unidos, evidentemente, eles ficaram com um montão de reservas gigantesco e não interviram, a despeito do apelo do Banco da Inglaterra, que chamou o presidente do FED para pedir ajuda, e ele disse, não posso dar ajuda nenhuma, não sei nem como me mover nesta situação. E voltou para casa. Quando é que então, na verdade, então você tem uma falta de hegemonia, uma ordem supranacional que não funciona, que não passou da Declaração das Ligas das Nações, uma desestabilização do sistema de comércio e finanças internacionais, sem precedente histórico. Sem precedente histórico, porque eu não posso pegar o século XVII ou começo do século XVIII como referência, dado que o século XVII, começo do século XVIII não tem capitalismo internacional, e agora tem. Então, uma desestabilização do sistema, a primeira grande desestabilização do sistema de comércio e finanças internacionais, termina com a crise de 30, na que, na verdade, o Estado americano não estava regulado, pelo contrário, o presidente americano era um completo cabotino, não tinha mais puta ideia do que estava ocorrendo no mundo, nem na nação dele, e mandava fazer a coisa mais ortodoxa e boba, na ideia do liberalismo, porque eles são os herdeiros. Não porque lhe passaram o facho, mas por causa do origem. Então você tem não apenas o fim de um ciclo largo, que eu acho que é impossível chamá-lo ciclo largo, dado que parte das inovações importantes, sobretudo na infraestrutura, nos equipamentos de guerra, etc., são da Primeira Guerra Mundial, e depois, de novo, nos outros, são da Segunda. Então parte da indústria começa a se formar um warfare state, muito antes do welfare state, muito antes, quer dizer, o Estado guerreiro, o Estado em que a indústria bélica é importante à escala nacional, até como fonte de inovações, é decisivo, portanto não é um ciclo largo de tipo schumpeteriano, do meu ponto de vista. As reservas mundiais, como eu digo, estão desequilibradas e há uma crise financeira que começa basicamente nos Estados Unidos com o crash da Bolsa e que se generaliza ao mundo inteiro. Se analisou o mundo inteiro. Então, isso é o fascismo. O resultado desta brincadeira é o fascismo e a Segunda Guerra Mundial. Na Europa, continua sendo a Europa o cenário onde as crises ganham conteúdo político. Quer dizer, o grande cenário da crise econômica é nos Estados Unidos, e eles é que têm a maior taxa de desemprego, a maior parada de investimento, o maior crash financeiro. E, paradoxalmente, no Japão, o Japão também tem uma crise comercial e uma crise financeira gigantesca, são os dois países em que a recessão bate mais pesado, mas a translação política ideológica dessa crise se dá na Europa. No entanto, na infraestrutura está passando o quê? Agora vamos aí. Está passando, efetivamente, uma mudança de facho. Quer dizer, no período do início do ciclo longo, que é o da segunda revolução industrial, a aderência tecnológica está com a Alemanha. Os Estados Unidos estão fazendo uma mudança interna por dentro da sua movimento tecnológico, que é o que seria, pode ser chamada a Revolução Americana, mas ela não, eles ainda aparecem em segundo lugar. Por quê? Por causa do peso da indústria da guerra. Isso é que não tenho dúvida nenhuma. Os Estados Unidos não estão em guerra. Eles entram como potência marítima a fazer avião com a guerra. Quer dizer, se não há a Primeira Guerra Mundial e a Segunda, eles não aparecem como potência militar relevante,
Eles não eram uma potência militar relevante. A questão do Estado Nacional, soberania, ameaça no espaço, não está. Eles não estão cercados de inimigos por lugar nenhum. Eles já tinham liquidado todos os seus inimigos há muito tempo, inclusive os internos. Ou seja, todas as características que ela aponta aqui, o Freeman, como da infraestrutura industrial, com exceção dos trusts e algumas coisas para o terciário, que são de tipo americano e estão misturadas, dizem respeito à questão dos late comers. Na verdade, você tem uma liderança tecnológica, que é Alemanha, Japão e Estados Unidos em segundo lugar, e nos late comers tem Japão e Rússia. E são late mesmo, porque eles estão mais atrasados que o resto dos países europeus. Com implicações completamente diferentes. Os setores líderes têm uma relação muito importante com a infraestrutura e com a guerra. Então é indiscutível que é a engenharia elétrica pesada, a maquinária, sobretudo as máquinas, ferramentas poderosas que são capazes de trabalhar equipamentos pesados, que é a primeira vez que acontece, sobretudo os equipamentos pesados de movimentos de terras, que não tinha aparecido até então, telegrafia, rede elétrica, serviços de utilidade pública, armamentos, navios de aço, canhões, enfim, tudo isso são um salto qualitativo em relação ao que havia. Por isso que eu te digo que a segunda revolução industrial, propriamente, e química, também explosivos, química sintética, etc. Então você tem esse cluster de inovações, corresponde basicamente a um sistema industrial que o velho Tucambaranov já tinha descrito, que é aquela ideia de que você tem uma operação muito estreita do D1-D1, quer dizer, o D1 produz ou para as armas ou para a própria indústria. Claro. Então tem indústria pesada, guerra, imperialismo. Este é o que deu isto que está aqui. E deu antes da derrubada da Grande Ordem. Deu entre 1890 e 1914. Deu antes. E corresponde a isto uma organização industrial que é das firmas gigantes, concentração de capital, cartelização, capital financeiro, regulação estatal das utilidades públicas, todos com exceção dos Estados Unidos. A indústria pesada tem intervenção do Estado pesada e a infraestrutura. Public utilities é tudo de natureza estatal, menos o modelo anglo-saxônico. Menos o modelo, a verdade, americano, que não está nessa, está no privado. Mas os demais têm essas características. Eu deixo para depois a trastificação, a classe financeira, porque isso eu acho que é uma característica do capitalismo americano que não estou analisando ainda. Outra característica desse modelo de organização industrial, que corresponde ao modelo de organização industrial das potências tardias, de desenvolvimento industrial tardio, mas todas potências, portanto, todas num espaço defensivo, agressivo, geopolítico, que implica em inimigos a vencer, todos com uma noção de soberania do Estado e a questão nacional em geral, achatando ou agravando a questão das classes, esse conjunto de indústrias tem uma organização, como já disse, que corresponde ao que se chamou monopolismo, cartelização, firma gigante e irregulação estatal, né? É praticamente o monopólio estatal dos serviços de utilidade pública. Do lado europeu, japonês, russo, não do lado americano. Do lado americano não é o cartel que importa, é o trust, que é outra forma de organização, e a classe financeira não está organicamente ligada à indústria, como está neste caso, dos tardios. Autoritarismo nas relações industriais e no Estado. E no Estado. Não tem por onde. Podem ser todas monarquias constitucionais, e todos têm o seu parlamento funcionando, como diz o outro. Empurraram a unificação do padrão monetário e a monarquia constitucional. Sim, e daí? E daí não se segue nada, porque a monarquia constitucional alemã é tão parecida com a monarquia constitucional italiana, ou com o Império Russo, ou com o diabo, como coisa nenhuma. Quer dizer, na verdade, não é uma forma que não tem uma substância de natureza inglesa. A verdade é que neste conjunto de Estados nacionais que entraram a desafiar o sistema global através das suas políticas nacionais imperialistas, o autoritarismo nas relações industriais e no Estado é o decisivo.
os resultados sociopolíticos deste modelo de organização industrial, com autoritarismo, concentração, burocratização do Estado, é evidentemente, tem três componentes diferentes, cada um correspondendo a um certo problema, que são as grandes greves, a luta de classe, sindicato, partido de classes, tudo isso está surgindo, a gente já viu que não é apenas na Alemanha. Claro, a Alemanha é apenas o mais invisível, porque é um Estado atrasado, do ponto de vista que a gente já discutiu o que é que quer dizer atrasado, onde, na verdade, a luta de classe econômica não pode ser contida em termos de greve e sindicato. Ela termina dando partidos de classes. A outra coisa são as revoltas populares. Vale dizer, não há ainda no resto do mundo, que não o mundo anglo-saxônico, isto é, que não o mundo inglês, e de certo modo o mundo americano sobre uma forma predatória e primitiva, mas está lá, não há hegemonia burguesa. Então você não consegue conter a questão das revoltas populares, que aparecem pesadas. Pesadas em todos os continentes. Todos os continentes, quer dizer, o modelo fracassou no que em termos gramscianos chamaria hegemonia, naquele sentido que a gente discutiu. Hegemonia no sentido do modelo sócio-político. E grandes guerras. Aí é a questão da falta de hegemonia mundial. Então eu tenho grandes greves, que é a transposição da grande indústria para o fenômeno econômico-social, da luta de classes, fica uma sociedade de classes marcada. Marcada. Elas têm ou não desdobramento político, as grandes greves. Se tiver partidos políticos de massas, então esses partidos políticos de massa apoiam, politizam essa questão, e tem, correndo paralelo e com grande esforço de inteligência dos socialistas, de juntar, mas não junta, não junta, é uma falsificação, a questão das revoltas populares. As revoltas populares quase todas são de origem camponesa, não junta nem que a vaca tussa, por isso é que depois dá o bode que dá na Rússia, que você tem que fazer no martelo a aliança operário-camponesa, que só no martelo, porque, evidentemente, imagina se os camponeses russos iam se aliar com os operários. Tem que inventar, no caso chinês, que, é uma, que são revoluções proletárias, não se trata da revolução proletária nem aqui nem na casa da mãe, trata-se de revoluções populares, urbanas, no caso do Sun Yat-sen, ou rurais, e rurais. Se trata de sociedades de massas atrasadas. Não se trata de sociedades de massas modernas. Isso é o que vamos ver na problemática americana, que ali é que aparece o conceito moderno de sociedade de massas, consumo de massas. Não, trata-se de sociedade de massas atrasadas, não enquadráveis nem pelo mercado, às quais não têm acesso, nem pelos partidos políticos de classe, aos quais também não têm acesso. No fundo, aparece a questão de massas, tal como o Weber colocou, que é uma questão que tem que apelar para alguma forma de liderança carismática, para alguma forma de liderança popular, que tem que apelar para, aspas, o populismo. Algum tipo de populismo. Algum tipo de populismo. E que não se enquadra, eu insisto, no modelo clássico de luta de classes, que tem um proletariado e uma burguesia. Pois não tem tanto a burguesia quanto o proletariado. Só são fortes na Alemanha, a gente já viu que apesar de serem fortes na Alemanha, e são fortíssimos na Alemanha por força mesmo, como tem a questão do Estado que atravessa e a questão da guerra que atravessa, é chata. E nos outros não tem. É completamente grotesco imaginar que vai ter burguesia forte na Rússia, ou vai ter uma burguesia forte no Japão, ou vai ter uma burguesia forte na China, ou no México, ou na Índia, enfim, em todos os lugares onde está pipocando a ordem imperial inglesa. Ou, diga-se passagem, no caso do México, a americana, que tentou segurar eles e não conseguiu. Então, na verdade, o mundo não era tão homogêneo, não tendia a homogeneização, e não podia segurar. E há uma simultaneidade no começo do século de três fenômenos, na primeira metade, de três fenômenos que não são, que embora coetâneos, não são da mesma natureza. Insisto, grande greve, luta de classe, sindicato, partido de classe, é de uma natureza. Mais europeu, até diria americano. Mas é que no, na Europa tem uma conotação política muito clara, o único caso da América que dá partidos de classe é o Chile. Nenhum outro classe,
Nenhum outro país americano, nem os Estados Unidos, dá partido de classe. Tem partido socialista americano, não tem. Tem no Chile. Nesta altura, exatamente nesta altura, entre 20, quando começa o bordel, de 14 a 30, tem uma luta de classe chilena, tipicamente de classes, tipicamente organizada em torno do grande proletariado ligado às minas, etc, etc. E a questão central não é a revolta camponesa, não há nenhuma revolta camponesa no Chile. A despeito que a coisa agrária não estava resolvida, não é por aí que estoura. Enquanto que em todos os demais há revoltas de massas urbanas e rurais, massas não enquadráveis, nem pelo Estado, que não era paternalista nesse estágio, não é? Nem pelos partidos, nem pelo mercado. O mercado não os tinha incorporado. Estava ainda parecido com a tal da miserabilização. Você ainda podia olhar e dizer, deu a miséria. E olhar e dizer, deu a miséria. Sim, deu a miséria, mas não foi da pequena burguesia. E essa dá na miséria cada vez que tem uma crise geral. E deu a miséria, deu a emergência política de massas, que até então não apareciam nessa escala. Ou seja, pode-se dizer que entre 14 e 30, a Segunda Guerra Mundial, com os seus desvios fascistas, etc., você tem o primeiro grande teste do sistema capitalista como sistema ordenado, como ideologia, a ideologia liberal não está com nada nesse período, como ideologia e como sistema de classes dominantes. As classes dominantes burguesas são incapazes de enquadrar sozinhas as sociedades que se estão virando capitalistas, porém não estão virando burguesas no sentido anglo-saxão. Outro resultado desta brincadeira é a descolonização. Há uma brutal descolonização, não na periferia latino-americana, que já tinha ocorrido, está claro, no século XIX, mas na periferia asiática e africana. E aí começa a tese das libertações nacionais. Portanto, a questão da autonomia era para as grandes potências. O que elas estavam querendo era um concerto das nações em que todos mandassem. Isto era um condomínio de poder, como hoje, de novo. Está aí o G7, que não nos deixa mentir. Hoje, como então, era o condomínio das grandes potências. Como é que você consertava a paz através de mecanismos legais em que todas as nações estavam, mas umas mandavam mais que outras? Liga das Nações. Mas a ideia da libertação nacional é uma ideia, basicamente, das guerras de descolonização do após-guerra, do após-Segunda Guerra Mundial. E ela cruza, também de uma maneira estranha, com a questão do socialismo autoritário. Você começa, como o Terceiro Mundo é uma coisa não inteligível, nem é chamado nessa altura assim, é chamado colônia por todo mundo, é o Labá, evidentemente que todas as guerras de libertação nacional passam a ter uma ideologia, aspas, de estilo nacionalista de libertação nacional, que não é do estilo nacional imperialista. Quer dizer, você tem um tipo de nacionalismo no fim do século XIX que leva à guerra mundial, que leva à política do imperialismo, à segunda onda da colonização, e entre as duas guerras, e em particular no fim da segunda, você tem uma onda de descolonização brutal e de libertação nacional. Paradoxalmente, este fenómeno ocorre tudo como desdobramento do sistema de ordenamento britânico e de suas alianças e de seus conflitos intra-europeus, basicamente, e termina como um sistema onde todos os impérios europeus estão sendo desplaçados. Quer dizer, então tudo. Os belgas estão levando cacete, os holandeses estão levando cacete, os franceses estão levando cacete, os ingleses estão levando cacete. Em todas as áreas onde eles tinham, como ele muito bem disse, disputado o espaço mundial, mantendo a aliança estável no continente, brigávamos nas colônias. Agora as colônias vão brigar pela sua independência sob os mais diversos pretextos. Mas há uma teoria da libertação nacional que ou dá lugar a uma coisa que é o pacto dos terceiro-mundistas, que isso é muito mais tarde, ou dá lugar em lutas de libertação nacional que, eventualmente, buscam, algumas delas, com pouco resultado,
o apoio do socialismo autoritário. Este, primeira metade do século, enfim, nem ia chegar a ser metade, esse período entre 1905 e 1945, 42, 45, é, portanto, um período de desmontagem da ordem, conflito em vários níveis, conflito de classes, conflito contra a hegemonia, revolta das massas oprimidas, sobretudo as camponesas, descolonização. O sistema veio abaixo e há uma crítica pesada a tudo, ao horizonte das vanguardas intelectuais do começo do século, as vanguardas políticas que fizeram as experiências socialistas, até as lideranças descolonizadoras que olham o mundo diferente. Este mundo, no entanto, ordena, a partir de 45, cruza. Isto é um mundo em desordem que, a partir de 45 até 47, é submetido a um reordenamento da potência americana. Que é claro que é facilitado porque, a partir de 47, 48, começa o conflito leste-oeste. Mas não era essa a intenção americana. Isso foi um resultado. Intenção americana, o que vocês têm que ter claro é que, objetivamente, você tinha, do ponto de vista mundial, a grande reestruturação reformista importante, que é a do Roosevelt, que reordena um sistema liberal que não se maneja mais, ele, junto com o Stalin, fazem Yalta, quer dizer. Na verdade, eles dividiram o mundo contra o ponto de vista europeu. Isso é que tem que ter, claro. Não foram pelos Balcãs, que era onde se esperava que estourasse, como estourou. Estourou tudo. A guerra da Grécia, a Iugoslávia, estourou tudo. Não é? E permitiu, inclusive, que a influência soviética viesse até Berlim. Coisa que isso Churchill tinha clareza absoluta. Para alguma coisa se foi império. Tendo sido império, a malta sabe onde é que são os elos frágeis. E, evidentemente, que não era legal deixar que se espalhasse pelo Mediterrâneo. E se espalhou. Se espalhou em grande medida, porque a visão americana do Roosevelt era de que a Europa é que era o centro de todos os males, que era lá que se davam as guerras, que aquilo tudo está ligado ao sistema colonial, que são sistemas obsoletos, e que, de um lado, a Rússia, socialista ou não, e do outro lado, eles, isto é, que as novas sociedades emergentes, a Rússia socialista e eles, o novo capitalismo, é que deviam botar ordem nesse mundo. E uma ordem pacífica. E o Pacto de Yalta foi considerado por todos os capitalistas, depois, mais tarde, inclusive os americanos, como uma traição ao sistema capitalista. Porque ela permitiu, objetivamente, que se espalhasse a influência soviética até Berlim, e até ao Mediterrâneo e aos Balcãs, e até a China logo em seguida. Então é uma confusão monumental. E como estavam e continuaram derrotadas as grandes potências do eixo, Alemanha, Japão, Itália, a Espanha a gente conta como do eixo, mas enfim, é mais um epifenômeno das vanguardas internacionalizadas que vão dar a luta contra o fascismo lá, é uma espécie de showcase in vitro do que a vanguarda intelectual mundial considera que é a luta espanhola, que é aquilo ali, a Guerra Civil de Espanha, deu lugar a uma demonstração de brigadismo internacional sem precedentes. Não me lembro nunca, historicamente, de tantos intelectuais do mundo irem morrer em Madrid. Morir a Madrid é uma coisa que realmente só mesmo na cabeça da vanguarda intelectual brigadista. Foram todos morrer a Madrid, todos. Os soviéticos, depois, quando voltaram, tomaram um processo de Moscou nas costas, que é para não ser brigadista internacional. Os franceses, que estavam putos lá com o socialismo vagabundo do outro, e foram ajudar. Os americanos, todos. É o morir a Madrid. Que para vocês não tem sentido, mas eu que fui do período, tem um sentido altamente dramático. Aliás, me lembro no Chile, quando a gente cantava naquela condição absolutamente anacrônica, as vanguardas também do mundo inteiro, porque o Chile foi a experiência pacífica. Houve duas experiências internacionalistas. Porque a experiência russa não foi tão internacionalista, porque ela só foi no começo. Depois o pau cantou e terminou-se. Mas as duas, assim, foi a experiência da Guerra Civil Espanhola e o Chile, em que todos os intelectuais do mundo iam lá olhar aquela coisa esquisita que estava ocorrendo.
Não por acaso, no Chile, completamente fora do contexto, se cantavam as canções da Guerra Civil Espanhola. Completamente fora do contexto, mas isso é a memória das vanguardas, que é um pouco maluca. Ou não. Isto aqui, a esta altura, todo mundo tem direito a qualquer malucagem. Então, na verdade, você está com... Do ponto de vista político, institucional, ideológico, com essa descrição que eu acabei fazendo. Do ponto de vista produtivo, vocês podem olhar lá no terceiro ciclo dele, que realmente o que é decisivo, o que são os setores líderes e a sua influência na infraestrutura, são, como eu já disse, a engenharia elétrica, a maquinária elétrica, as telecomunicações por a cabo, a engenharia pesada, os armamentos, os grandes navios de aço, a química pesada e sintética e a distribuição de energia. Quer dizer, os public utilities de um lado, a guerra do outro e a indústria pesada. Se vocês olharem para a coluna 6, que são os setores crescendo rapidamente de uma base pequena, estão todos os setores que vão constituir o modelo americano. Todos. Automóveis, aviões, telecomunicações, rádio, alumínio, bens de consumo durável, petróleo, plástico. Isto é a economia americana. E ele não faz essa distinção. Então você fica com a ideia errada de que isto não está ocorrendo. Isso está ocorrendo, só que está ocorrendo nos Estados Unidos. Não que todos não tenham inventado automóvel. Só que todo mundo inventou, né? Foram os americanos que inventaram. E daí? Só que o modelo Ford, o Ford Eco-T, é que tem condições de ser produzido à escala. E depois a General Motors entrar com os seus modelos e a indústria automobilística europeia, no fundo, estava muito mais destinada a produzir à mão uns poucos automóveis para a burocracia dominante e o resto, basicamente, era uma indústria paramilitar. Como, aliás, o era na Coreia na década de 50. Não é que não tinha lá automobilística, mas não era para fins de consumo. Quer dizer, como indústrias de escala e de massas, esta segunda linha, que está aqui em segunda, que são os setores que estão crescendo rapidamente, mas ainda não são dominantes, corresponde, efetivamente, ao modelo americano. O Roaring Twenties americano são estas coisas começando. São essas coisas começando. Então, eu gostaria de passar aquilo que eu considero a característica central do modelo americano, para depois discutir a questão da hegemonia. A hegemonia, como eu disse, estava clara em 45, porque em 45 era indiscutível o seu peso econômico, político, ideológico, militar, financeiro e o próprio peso do complexo militar industrial, que não foi desmontado. Na verdade, o complexo militar industrial da Segunda Guerra Mundial é que deu lugar ao desenvolvimento brutal das grandes corporações, que não as originárias. Que não as originárias. Mas esta hegemonia americana não apareceu por acaso. Os fundamentos dela são os fundamentos da construção do capitalismo nos Estados Unidos. Quais são os fundamentos infraestruturais que o Poças vai discutir depois na aula dele? São uma revolução tecnológica própria. Própria. Eles não são apenas os inventores do taylorismo, do fordismo e do sloanismo. Isso já é no segundo estágio, quando é a indústria automobilística que é a líder. Eles são, como eu digo, a passagem é assim, do revólver inventado na Guerra Civil, que já tem as peças intercambiáveis, a passagem é lentamente para o complexo militar industrial. O revólver ainda não é produzido, é produzido à escala e já requer peças intercambiáveis, sob pena de não poder ser à escala. Você não pode fazer uma máquina daquelas na base de polir os fuzis, como estão sendo feitos na Europa. Nem pode fazer canhão para experimentar cada canhão com um padrão diferente. Quer dizer, todas as armas que eles estão produzindo já vêm da Guerra Civil. A porra da máquina de costura também. E essa revolução tecnológica, que está ligada realmente
ao que se chama a engenharia americana. É um povo de engenheiros civis, originalmente, e não, e não tem os engenheiros que decorrem dos grandes institutos do Estado. Os grandes institutos do Estado é uma coisa alemã, é uma coisa russa, é uma coisa japonesa, é uma coisa de Estado autoritário. Não é daqui. Aqui são os grandes engenheiros civis. Aliás, são os grandes engenheiros, porque tem, na verdade, três tipos de engenheiros. Os engenheiros agrônomos, que esses sim têm o apoio do Estado, que são as grandes escolas agronômicas dos Estados Unidos do século XIX, que é universalizado. A educação de base, vocês lembrariam, era das comunidades. Não foi posto como paradigma educação pública estatal de base. Isso é coisa francesa, alemã e japonesa. Quem sempre percebe que tem que fazer educação de base pública para formar os cidadãos é coisa de Estado burocrático mais centralizado. Este Estado americano não é um Estado centralizado ainda, muito menos no século XIX. Então eles estão com uma revolução tecnológica que é, na verdade, produto de uma sociedade de engenheiros civis, tanto os agrônomos quanto os da construção, porque eles são os primeiros grandes engenheiros de construção pesada. A ideia da construção pesada para valer, não ligada a fins bélicos, é deles. E a ideia dos engenheiros de máquinas, o engenheiro mecânico, é como o sujeito que se treina ele mesmo e depois tem, consegue fazer escolas com influência privada, que, enfim. A sua sociedade de engenheiros é notória. Não por acaso, o Veblen e o que se seguiu, o próprio Tocqueville, todos tinham noção, mas em particular o Veblen, de que se estava montando uma tecnoestrutura civil, enquanto que a tecnoestrutura conhecida na Europa era muito ligada ao Estado. Então você está montando uma burocracia de Estado especializada tecnicamente, com um aparato militar e um aparato civil burocráticos de Estado, que comandam e organizam as sociedades nacionais, do lado de lá, e do lado de cá, nos Estados Unidos, você está com, não apenas o que ela aponta, liberdade de mercado de terras, liberdade de trabalho, liberdade de capital, cada um faz o que entende, cada um monta o banco e o banco fale, e rouba, e explora, e faz inflações a 3x4, como ele dá na telha, salvação de ir, era o capitalismo selvagem, como, ademais, a próprio experimento econômico, é de natureza civil, não é de natureza militar. Só vira militar quando começa a brincadeira da guerra mundial, quando eles entram como decisores da guerra mundial. Aí sim, aí é que começa o complexo militar industrial. Mas não até então. Você não tem nada parecido com o complexo militar industrial. Pelo contrário. Você tem uma sociedade civil produzindo, do lado tecnológico, do lado educacional, isso tudo que eu disse, e do lado econômico, produzindo, particularmente a partir da primeira grande depressão do século XIX, aquela coisa dos trusts, dos mergers, do Consolidate Inc. A palavra Consolidate Inc., a palavra trust. Aliás, olha a palavra, trust quer dizer confiança. Não se trata absolutamente de cartel, não se trata de um capitalismo organizado, em que há articulação orgânica entre capital industrial e capital financeiro. Isso é coisa dos alemães e dos japoneses. Ah, os japoneses fazem os abates deles, os alemães fazem os cartéis deles. Não, o trust é outra coisa. É uma sociedade civil, em que, em holding, em que se monta ao lado, como o Hobson muito bem mostra, uma classe financeira. Claro que todos os grandes grupos, os 100 barões ladrões, tem em simultâneo participação na indústria, participação em bancos, sim, por suposto. Por suposto. Mas isso porque eles estão montando também de forma civil, embora com o apoio já conhecido histórico das ferrovias e da interferência do Estado nos monopólios naturais, quer dizer, fazem através de uma privatização do Estado que é sem precedentes na Europa e na Ásia. Não existe privatização do Estado antes do modelo americano. Essa ideia de que eles se apoderam do Estado
e o usam como prolongamento dos seus negócios, o governo dos grandes negócios, uma coisa fundamentalmente americana. Não há nenhum precedente histórico. Já disse que no caso inglês não é isso. Não é a burguesia inglesa que se apodera do Estado. É a aristocracia inglesa. É a burocracia civil. É a burocracia da corte que foi evoluindo. Se você parte de Estados constituídos de outra maneira. Este Estado não se constitui enquanto Estado. Até o... quando o Estado, propriamente dito, até chegar ao Roosevelt. É uma sociedade civil. Vale dizer, eles estão apoiados do lado da base estrutural na grande empresa. Na grande empresa, costa a costa. Espaço continental. Isso o Chandler explica como é que ela se monta. Logo, ela evolui para uma empresa multidivisional que opera desde a tecnologia até crédito, desde comércio até produção. Estão apoiados também numa revolução tecnológica que começa com peças intercambiáveis e leva à estandardização rapidamente. É impraticável produzir por encomenda para uma sociedade de massas. Você produz estandardizado. Então, a ideia da estandardização de equipamentos é americana. Depois você vai a uma divisão de trabalho na grande empresa montadora de automóveis, já no segundo ciclo, que é o taylorismo. Essa é a divisão de trabalho. E que faz um tipo de organização de relações industriais dentro da fábrica de tipo fordista. E que faz um tipo de diferenciação de modelo de consumo, crédito de consumo durável, que é sloanista. Então você tem nomes do estilo, desde os inventores, o Edison, etc., com a coisa dos telefones, etc., que são inventores novos e que são quase todos engenheiros, isso aqui é a coisa importante, o engenheiro inventor privado, que depois se filia ou não a uma grande companhia, que vende a sua propriedade intelectual a uma grande companhia, passando pela organização do trabalho, que tende rapidamente a algo que depois foi chamado taylorista, só no século XX, mas que já estava embutido na ideia de que a divisão do trabalho não podia ser semelhante, dado que era produção em escala e estandardizada. Produção em escala estandardizada não se pode fazer na base de ajustador mecânico e na base de força de autoqualificação e ofício. Não há uma economia de ofícios. Ali ninguém tem ofício nenhum, se é verdade. E a outra coisa importante da classe financeira, vocês verão, com o Hobson, no capítulo que até, não sei se é você quem dá, é ele quem dá. Portanto, os fundamentals do que é mercado, do que é indústria, do que é, ele vai dar. Depois as derivações do após-guerra, porque senão ele vai ficar enlouquecido, ou de 30 para cá, como você quiser, Braga, as derivações de 30 para cá, de como é que monta o Fed, como é que dali se segue um sistema financeiro com a maior complexidade, muito diferente, muito mais complexo que os conhecidos europeus, o Braga dará. Mas os fundamentos daquilo que seria a grande empresa, o trust e uma classe financeira que rapidamente, ao fim de um século, enfim, não é ao fim de um século, ao fim de 40 anos, se internacionalizará, estão já no século XIX nos Estados Unidos. E os fundamentos superestruturais, está claro, a ideia de um modelo competitivo de sociedade civil e de um modelo competitivo de sociedade política, vem das duas liberdades que estão consagradas na Carta Magna da Independência. Na independência americana ficou consagrada a liberdade econômica, herança inglesa, e a liberdade política, herança francesa. A Revolução Americana, como todo mundo sabe, é uma espécie de convergência no político ideológico das duas grandes revoluções, a burguesa inglesa e a Revolução Política Francesa. Então, as duas liberdades, econômica e política, estão associadas e correspondem na cabeça dos americanos até hoje, a despeito de que não é nada disso, o que está ocorrendo, a um modelo competitivo de sociedade civil e de sociedade política. Mas isso é nos fundamentos superestruturais, porque na estrutura de poder político, o que tem sempre é, por ser uma economia continental que foi sendo conquistada, o que tem uma evolução dos Estados Confederados, vocês se lembram, alguns deles são comprados. A Louisiana e mais outros. Compra, o cara compra. Outros são conquistados na porrada. Tipo Texas, tipo Califórnia, contra os mexicanos. E deslocados
Outros são conquistados na civilização da fronteira. Mata índio, manda o exército na frente e ocupa. Aliás, é a única vez que teve um exército nacional. Exército nacional americano. Sempre foram exércitos profissionais, mesmo da guerra civil. Exército de conscritos ali ad hoc. Você recruta no martelo os cidadãos. E eles vão à guerra, que Deus sabe como, emputecidos em geral. Mas a ideia de um exército profissional nacional foi para a ocupação do espaço. A única vez, até chegar agora ao Pentágono e ao Complexo Militar Industrial, que você tem um exército profissional, é o exército ligado à ocupação da fronteira. Então você tem quais são as passagens da configuração do Leviatã americano? Os Estados Confederados, a União, né? Com a Guerra Civil no meio. Você tinha uma confederação de Estados, que cada um tinha lá a sua independência, fazia o que lhe dava na telha, não obedecia para nada aos poderes do leste. As 17 colônias mandavam até por aí não mais. Filadélfia só virou poder nacional quando a grande burguesia ocupa Filadélfia, ocupa o Congresso de Filadélfia, o famoso Congresso onde eles fazem a nova maneira da União se comportar e as regras das relações da União com os Estados independentes, ex-independentes. Então você pode fazer uma leitura quase romanceada, recomendo, aliás, que leia um romance a respeito, dos Estados Confederados. A União não precisa, tem 50 filmes americanos. Aliás, para os Estados Unidos, os cientistas sociais estão muito atrasados em relação à sua expressão artística. Quem quiser ver a sociedade americana, vê os filmes deles e a literatura deles, está tudo lá. Não tem porquê buscar os sociólogos, Deus sabe que até usaremos o Wright Mills, mas aí já é para explicar uma coisa muito mais avançada, que é uma sociedade burocratizada de massas, que é uma coisa que não tinha precedentes, porque a sociedade burocratizada que a gente tinha era de Estado, e as massas lá estavam, ordenadas ou, segundo as suas corporações de ofícios ainda, segundo os seus sindicatos, segundo os seus partidos políticos. É uma maneira que evolui do feudalismo para o capitalismo, e aí sim com resquícios de organização que se mantém até hoje. Não lá, lá não tem feudalismo nenhum, não pode vir do feudalismo. Pelo contrário, aquilo foi uma terra livre ocupada. É verdade que é ocupada de partida por escravos no sul, cultura de fronteira e de faroeste, cultura de farmers e cultura das grandes cidades do leste, que é a cultura política ou jurídica. Não é, até hoje não está resolvido o problema. Periodicamente tem um pau por conta dessa brincadeira. Então, se você ler dos Estados Confederados à União, Guerra Civil, Congresso de Filadélfia, que é o Congresso dos Barões Ladrões, Washington DC, sim, porque depois da Filadélfia tem Washington DC, quando finalmente se, no fim do século XIX, muda a capital. Até uma vez o Roberto Campos, para gozar a mudança de capital para Brasília, quando ele era embaixador americano do Jango, e por consequência era um homem que falava em nome da nação, a despeito de que já tinha aprontado algumas em termos de nacionalismo, etc., já tinha sido chamado Bob Fields, mas em 70 está lá e diz, olha, escreveu um artigo, diz, olha, a mudança da capital, aí todo mundo lê, julga que é Brasília, não é, é Washington que ele está falando, e ele diz, olha, isto aqui é um artigo transcrito do Herald Tribune, quando foi a mudança da capital. Quer dizer, aí é a primeira necessidade de ter uma burocracia deslocada da questão regional, porque senão não consegue administrar aquela porcaria. Então você faz o Congresso da Filadélfia e fica claro que é uma sociedade de barões ladrões, que se apropriou, que se apoderou do Estado, inclusive com um peso enorme do Sul, que devidamente derrotado pesa para caceta, até hoje, politicamente. Até o primeiro surgimento da burocracia. Mas o Washington DC é, sobretudo, uma burocracia que logo, logo, é imperial. E essa coisa, o Congresso da Filadélfia, eu acho desse império. Vocês leem o Gordo Vidal, está tudo lá. Como foi aqueles malucos fizeram aquela nação. E é impressionante, porque é um bando de ignorantes e fizeram aquela nação. Era no pau puro, chamado capitalismo selvagem. Então você está com a seguinte coisa, uma base infraestrutural que é um sistema industrial americano, que até já passa a discutir o que é, para diferenciar do outro, tugambaranovskiano. Sim, porque se alguém lhe ocorrer aplicar o tugambaranovski aos Estados Unidos, meta logo uma bala na cabeça e vá para casa. Não tem nada a ver, quer dizer, tugambaranovski tem tanto que ver com os Estados Unidos quanto eu tenho que ver com a Cochinchina. Nada, evidente. E, no entanto, os modelos de dois departamentos, de setores líderes, os modelos de relações interindustriais, são modelos europeus.
ou depois japoneses, como hoje são japoneses. Mas americanos nunca foram. Nunca foram. A verticalização americana é da grande empresa. Não tem que ver com a coerência lógica dos setores. Então, um sistema industrial construído num espaço continental a partir da grande empresa, que dá lugar, porque é, desde logo e inicialmente, espalhado a uma sociedade de massas. Não se trata, e há uma característica deles que está referida no Liszt e no Hobson, e o Hobson vocês vão ver, que é uma economia de altos salários. E ela é uma economia de altos salários não é apenas porque o trabalho era escasso, como dizem os neoclássicos, é porque ela é uma economia que mantém uma relação agricultura, indústria, serviços. Está claro, em vez de ser intraindustrial, como é na Alemanha, como é no Japão, até hoje. Sim, que o peso fundamental da Alemanha e do Japão é o facto de ser intraindustrial, é uma máquina industrial, até hoje. Ou em vez de ser uma economia que nasce mundial, como é o caso da Inglaterra, onde, portanto, o peso do capital mercantil internacionalizado e o peso dos bancos internacionalizados está na origem, quer dizer, é ininteligível a Inglaterra sem a City de Londres, é ininteligível. Ela está lá desde as origens do capitalismo inglês, para valer. Portanto, a Inglaterra nasce, como a gente já viu, mundializada. Razão pela qual o pobre velho Marx fez uma teoria do capitalismo internacional. Pois ele estava vendo. Olha, isso é muito bom. Estava vendo o espraiamento daquele modelo de capitalismo surgindo ali. Só que estava vendo, mas não é nada desse o que deu nos Estados Unidos. Aliás, também não é nada desse o que deu na Alemanha. Nem é nada desse o que deu no Japão. Agora, em compensação, o que deu na Alemanha, no Japão e nos Estados Unidos é até hoje considerado paradigmático. Por isso é que você discute. O modelo liberal é o americano hoje, não é mais o inglês. O modelo renano, como eles dizem hoje, que é o modelo alemão, e o modelo japonês. São três sistemas industriais diferentes, sendo que o central nos dois, o renano e o japonês, é o capitalismo organizado em grandes unidades, com uma grande ligação orgânica entre banco e indústria. No caso americano, está lá o banco e a grande indústria desde o início. Por suposto, para alavancar crédito, para fazer o funding, para alavancar capital, precisa banco. Sim, mas não é orgânica. Tanto não é orgânica que separa depois. Não é? Esse, aliás, é o argumento do marxista americano, que chama o suíço, que na sua discussão do capitalismo monopolista diz que o Wilfred não vale, etc. O Wilfred vale no sentido que o que ele está lá discutindo são princípios gerais. Não vale na forma que ele está falando. Na verdade, você deve ler o Hobson, que está claro como é que constitui esta brincadeira toda. Estão lá os trusts todos, está lá a verticalização, estão lá as empresas originárias, das quais a mais da metade está lá até hoje. Está lá a sua predisposição ao que vem a ocorrer, que é a transnacionalização industrial do capital americano. Coisa que não ocorreu com inglês. Ela não ocorreu com nenhum. Isso é a primeira vez em que você, a partir de uma grande empresa que incorpora dentro problemas de transporte, comunicação, comércio, produção e controle lobista ou não do Estado, e não às avessas, não é o Estado sobre elas, é elas sobre o Estado, é um modelo americano. É esse que prevaleceu até hoje no mundo, é esse que deu lugar àquilo que está ocorrendo, que é uma transnacionalização global. Mais do que isso, ou talvez antes de passar a isso, eu faria um interrompimento, porque agora eu quero ir à questão do que eu chamo a relação com... Porque isto dá logo a relação direta com a sociedade de massas, a qual, eu insisto, é uma sociedade de altos salários apenas por causa da escassez de mão de obra, o que é certamente verdade. Quer dizer, se você olhar a relação mão de obra, recursos naturais, recursos tecnológicos, o único caso em que os recursos naturais e tecnológicos são pesados desde o início, vis-à-vis a sua dotação de homens, é eles, são eles. Nos outros, todos, a relação é desfavorável. Ou você tem uma relação homem-terra ruim, e o problema da terra é decisivo, fica lá enchendo a questão agrária, a questão agrária, a questão agrária, que é sinônimo de atraso, mas na verdade não é um problema de atraso, é um problema de qual é a relação entre as frações de capital e como é que a burguesia unificá-las, porque as unifica na Alemanha, deixa pendente uma questão propriamente camponesa, que não se resolve assim não mais. Ora, a questão camponesa nos Estados Unidos não tem. Não tem economia camponesa, tem economia dos farmers, os quais são apenas
um instrumento ancilar e auxiliar da grande produção americana. Está claro? E que não são eles o relevante, salvo na aliança política que eles fizeram com o Norte e com o Oeste para derrotar o Sul. Mas fora isso, depois eles são parte da cultura americana. Mas, na verdade, tão pronto você chega no século XX e começa a coisa dos transportes para valer e das megalópolis, começa uma migração rural-urbana que termina reduzindo o campo americano àquilo que se sabe. Farmer hoje, para encontrar nos Estados Unidos, estão lá nas velhas regiões de sempre. Você acha lá, no Middle West, ainda lá estão. Mas, na verdade, a agricultura é uma agricultura capitalista de grande empresa, na qual, como monopsônios, como fornecedores de adubos, de crédito, de transporte, de comercialização, a grande empresa está desde o início. Desde o início. Ninguém faz comércio, ninguém faz pequeno comércio, ninguém faz pequena intermediação financeira nos Estados Unidos. Você pode até fazer pequena produção, mas de independente é que ela não tem nada. Está claro? Enquanto que vários outros países tiveram pequena produção independente em todos os sentidos. Produção, organização da produção, crédito, transporte, comercialização. Aqui não. Aqui é para produção, para mercado, de massas. Desde o início. Desde o início, praticamente desde o início. A ideia do consumo de massas está ligado, portanto, a duas coisas. Espaço continental, megalópole. Então, você cria as grandes cidades. Que é claro que está, mas na Ásia já tem as grandes cidades. Sim, mas as grandes cidades asiáticas são de outra natureza. São cidades, grandes cidades imperiais, burocráticas, com grande pobreza, com grandes massas marginalizadas, enquanto que essas grandes cidades não são grandes massas marginalizadas, são uma coisa que vem depois. São grandes massas migrantes. Quer dizer, é uma sociedade que desde a origem é uma sociedade transnacional. Isso é que é importante. É uma sociedade que é constituída num espaço livre por povos, etnias, culturas que, embora sobre a égide da cultura dominante, que é anglo-saxónica, é indiscutível, ficou dominante, produzem por baixo na sociedade civil uma transmigração, uma transnacionalização, que é a origem da criatividade americana. A criatividade americana, sem isso, quer dizer, se você não ligar todas as culturas que para lá foram transpostas pelos imigrados da velha Europa, pelos imigrados da Ásia, pelos chineses, mesmo antes do século XX, eu estou dizendo, São Francisco se fez sobre a égide dos chineses, os comerciantes chineses, depois dos japoneses, muito antes de que se estivesse discutindo o anel do Pacífico. E o mesmo Nova York, e o mesmo as grandes migrações para o Oeste. Então você tem, na verdade, um gueto, o WASP, branco, White American Civilized Guy, ali no entorno da Filadélfia, no entorno da Filadélfia, que até hoje também está muito em crise. Isso é claro que dá. A questão do consumo de massas vai junto com isso, e megalópole é sinal de desenvolvimento terciário, que é um brutal desenvolvimento terciário. Vocês vão ler aqui no tópico dele, tudo o que ele chama de desenvolvimento terciário do período é americano de novo, já vou ler. Americano de novo. E a questão dos sistemas de crédito, diferenciação de produto, não é? Ciclos de vida familiares em grandes cidades urbanas, que têm um certo tempo, e a diferenciação pelas famílias, né? O Keep Up with Jones, a ideia da diferenciação de consumo e a concorrência de padrões de vida como acicate. Isso também é típico do modelo americano. Não há nada parecido com isso na Europa, a não ser quando generaliza o padrão americano a partir da década de 50. Quer dizer, até os anos 58, na Europa, achar uma sociedade de consumo de massas era procurar uma agulha no palheiro. Não havia nenhuma sociedade de consumo de massas. Havia uma sociedade de massas, mas no sentido em que o Pareto e no sentido em que o espanhol falou, uma sociedade de massas despossuída, uma sociedade de massas urbana e rural, contestando o Estado burguês, que não lhes dá direito à vida. Aquela mesma sociedade de massas que o Marx previa. Aqui deu uma proletarização, mas daí? Proletarização, mas não dá para nada, porque os caras não entram. Mas, claro, são os despossuídos.
os europeus, esse tipo de sociedade de massas é que apela para o fascismo, para o autoritarismo ou para a revolução. Não é esta a sociedade de massas que estamos falando nos Estados Unidos. A sociedade de massas é uma sociedade de consumo de massas, que depois da Guerra Civil começa e que se afiança no século XX de uma maneira sem precedentes. Vocês, o paradigma americano leva até 1958 para começar a se difundir no mundo. Até 58 era rigorosamente americano. Ah, difundiu daí em diante com uma rapidez vertiginosa, hoje está em toda parte. Mas realmente alguém falar de consumismo na Europa, na década de 40 ou na década de 20, isso é uma piada, que consumismo em qualquer pulsão. Malta era consumista de ideias. Era uma sociedade que consumia ideias, consumia cultura, consumia vanguardas, iluminava vanguardas, era uma sociedade rebelde, emputecida com a questão da democracia, com a questão dos direitos, com a questão de que aquela sociedade não era justa. Essa não é a questão americana. A questão americana é: somos todos cidadãos livres, com direito ao mercado, com direito civis. Essa era a questão. E os direitos civis, como se sabe, desde que terminou a escravidão, que é um pau puro até hoje, não resolvido. Embora esteja na Constituição e supostamente no arquétipo da justiça. O que é então o sistema industrial americano? Eu tinha até tomado nota disto mais tarde, que eu acho isso importante, na ideia dos departamentos. Vale a pena dar uma passada. Eu até já fiz um exercíciozinho desse uma vez no meu modelo de distribuição por setores, mas vou voltar porque acho importante. O importante é o seguinte: o sistema industrial alemão e até certo ponto o japonês, com as complexidades que cabem, porque o japonês tem um componente mercantil das tradings original muito diferente dos alemães e das suas corporações da Liga Hanseática, sobrou muito pouco. No fundo, que é na verdade o modelo Tugan, que vale de 1870-14 e volta. Volta porque ninguém se livra dos seus sistemas industriais, da maneira como construiu esta porcaria. Volta de novo em 33-45. Mas até aqui estão associados, de certa maneira, à guerra. Depois, com a derrota deles política, de 45 em diante, é basicamente civil, burocrático. Aqui não, que tem as elites militares que são importantes. Mas o que é isto? Na verdade, é sempre D1, como eu já disse, não tem jeito, isso é que puxa, grande indústria pesada, e é sempre a noção de potência. Estes sistemas são sistemas derrotados politicamente até hoje. Cada vez que foram potência, expansão externa, agressiva, primeiro é potência defensiva, sempre. Depois passa, expansão externa, agressiva. Os imperialismos nacionais. Termina em colapso. Perdem todas as guerras. Não ganharam uma. Perdem todas. Excelente modelo industrial. Péssimo modelo político. Perdem com uma tranquilidade que eu vou te contar. Talvez vindo da própria noção de potência. Até nisso fomos poupados, se esses milicos tivessem conseguido, Deus nos livre e guarde o pau que a gente ia aprontar para nós mesmos. Colapso, potência, colapso, novamente agora, potência, mas até agora sem armas. Quando botar as armas já veremos no que é que dá. Não sabemos. Question mark, não sabemos. Porque vai depender da tal da ordem mundial, que também está muito precária, a gente não sabe para onde ela vai. Ora, o americano é nada disto. O americano não é nada disto mesmo. O americano é sempre assim. D1, tem o D1, não há dúvida nenhuma.
Tem lá a guerra civil, que é um elemento. Mas tem uma coisa importante, que é a expansão costa a costa. Então, isso aqui significa infraestrutura e agricultura. Você tem que incorporar o espaço. Incorporar o espaço. Então, parte do D1 americano é para incorporar o espaço. Eles são especializados até hoje nos grandes equipamentos de transporte a larga distância e de movimento de terras e de comunicações. Então, não tem jeito. Isto aqui dá sempre equipamentos de transportes, equipamentos agrícolas, equipamentos de movimento de terras, equipamentos de comunicações. Este é o problema de manter unificado um espaço daquele tamanho. Quer manter unificado? Muito bem. Então, se eu tenho que botar transportes, agricultura, eu tenho que trazer aqueles beltos todos, tenho que trazer para a costa. Sou primário exportador também, desde a origem, e continuo até hoje. Movimento de terras, grandes cidades, viadutagem, os anéis rodoviários, toda a coisa que é engenharia civil americana, que é uma revolução. As pessoas são malucas, não sabem o que significa construir aquela porra daquelas megalópolis. Mas significa aquilo que a gente sabe. Quem que inventou a ideia dos anéis rodoviários? Alguém já viu um trevo americano? Trevo americano tem lá desde a década dos 20. Imagina se tinha trevo americano na Europa. Imagina se trevo americano na Europa é uma coisa da década de 60 em diante. Passa 40 anos até a engenharia americana de cidade ser transposta para a Europa. E nunca foi na violência como foi lá. É muito simples. Qualquer edifício europeu dura 200 anos. Qualquer edifício americano não dura 50. Pronto. Daqui a pouco eles vão ter que implodir aquela porcaria do primeirão lá que eles fizeram, que está lá podre, cuja recuperação é um inferno, evidentemente. Não dura. Quer dizer, quem é que inventou a engenharia vertical? Eles. Imagina se alguém tinha arranha-céu na Europa. Ora, com efeito. Quem inventou anel rodoviário, sistema de transporte divisível. E, portanto, não apenas as ferrovias, que essas foram universais. Mas neles apenas foi o começo da brincadeira. Mas ao pouco andar ficou claro que fazendo um espaço organizado desta maneira, você precisava de um sistema de transporte. Por isso é que ganhou a indústria automobilística. Se não ia fazer a indústria automobilística, a propósito do quê? Se não fosse o fato que estava tudo localizado em grande metrópole. Precisaria. Mas a porcaria das periferias das cidades, que é outra coisa da cultura deles. Então, cidades megalópolis com periferias urbanas complexas e que requer sistema de transportes em rede com malha rodoviária, é uma invenção americana. Crescer em altura para arranha-céu é uma invenção americana. Fazer movimentos de terra gigantescos é uma invenção americana. Claro que eu diria, não, porque os chineses fazem. Sim, claro, fazem, com 3 máquinas e 1 milhão de chineses transportando. Assim também eu. Agora ali não tem 1 milhão de americanos fazendo movimento de terras nenhum. Por isso que tem que ter um bulldozer, senão como é que fica? Quer dizer, se eu não tenho bulldozer, eu resolvo como aquela porra? Não tem gente suficiente. Realmente não é, provavelmente, um país povoado no século XIX. Então não dá, está claro. E é coisa dos equipamentos de comunicações. Evidente que o Edison podia ter inventado, em vez de ser o Edison, outro qualquer que tivesse inventado o telefone. O telégrafo, nem sei quem foi que inventou. Estou me lixando quem é que inventou o telégrafo. Entendeu? Acho que foi o Bell, que também é americano, mas suponhamos que não fosse ele, que fosse outro qualquer. Não, não é mesmo? O cara tem que ter telégrafo, então como é que fica? Quer dizer, não anda, como é que se comunica? Como é que um raio de uma empresa que tem um escritório em Nova York vai se comunicar com o Texas ou com a Califórnia? Fica impossível. Sim, mas na base de mandar estafeta com aquelas agências, aquilo ali não vai lugar nenhum. Quer dizer, se continuasse na base, mandar estafeta com o milico ao lado para evitar os índios dos assaltantes, os caras continuariam na barbárie até hoje. É verdade que foram rapidamente para outra barbárie, mas é uma nova barbárie. O cara passa da barbárie à barbárie. Sim, bom, rapidamente, em 100 anos. Bom, mas isso é a pujança. Trata-se de uma barbárie para outra barbárie. Quer dizer, evidentemente, barbáries têm sempre. Agora, em 100 anos, sair de uma barbárie para outra é um recorde absoluto. Ou alguém conhece algum país que em 100 anos tinha saído de uma barbárie e caído na outra? Não conheço nenhum. A malta leva ali muito tempo, 400 anos, 500 anos, às vezes 1000, no caso asiático, 1000. Vem os tempos. O tempo asiático, agora é que a gente vai ver o que é que dá juntar os tempos todos. Isso a gente vai ver, vai ser um caos que eu vou te contar. Agora é que enfiou a Ásia na coisa, mas não tinha enfiado, tá claro? Agora não. Você está passando de uma civilização em que os transportes são feitos por estafetas, mudas, que também foram eles que inventaram. Mas isso
Então, a minha diligência europeia já existia há muito tempo. E não vai primeiro, faço macadame e depois... Lembra quanto tempo levaram as estradas inglesas, meu Deus do céu? Quanto tempo o macadame, que é inglês, foi uma revolução. Só porque conseguiu botar umas pedrinhas e pavimentar aquela merda para não atolar no inverno. Já foi uma revolução fantástica. Aqui não se trata nada disso. Aqui trata-se de passar da estafeta de mulas em picada para as grandes rodovias, as grandes ferrovias, costa a costa. Porra, isto tudo em menos de 100 anos. Que 100 anos? Quase que é 50, os caras já tinham feito. É uma coisa cavalar. Com a valorização que implica de terras e de espaços. Mas não é que a terra fica lá, ninguém tem dono, fica lá com os índios, com búfalo. Imagine-se. Tem dono logo, logo. Era livre, era uma terra livre e que foi apropriada numa velocidade que não tem precedente histórico. Alguém apropriou a terra desta maneira. Imagina, para apropriar a terra da Inglaterra foi 400 anos de pau e da Revolução Agrícola. Para apropriar a terra chinesa, está lá apropriada milenarmente, daquela maneira que sabe, foi um custo lá para o Mao Tse-tung, conseguir apropriar diferente. Enfim, os hindus idem. Nós aqui começámos com as capitanias e andámos esbarrando aí o tempo todo uns nos outros até chegar ao sistema nacional. Como somos americanos, fizemos até mais rápido. Não somos asiáticos, não temos nada de asiático. Agora, esses caras apropriaram sobre a forma capitalista. Isso é que é importante. Não tem tal coisa como o domínio da terra, dos homens e do dinheiro, que não seja privado. Ele é rapidamente privatizado, coisa que nos outros encontrou resistência. Como dizem, privatizar a terra, o dinheiro e a... é complicado. E sempre tem o Estado por cima regulando. Aqui não regula nada. Aqui que regula? Aqui é dando que se recebe. O cara dá 50 concessões para o cara fazer o disparate que queira. Enfim, e é um disparate, como todo mundo sabe. Deu cada malucagem do ponto de vista do sistema de transportes. Ah, da velha, tinha uma ferrovia para cá, outra para cá. Depois aquela falia, enfim, era aquela confusão. É um modelo competitivo. Esse é que é importante. Competitivo quer dizer apropriativo dos bens da natureza. Quer dizer, esses caras conseguiram apropriar a natureza e espatifá-la em menos de 100 anos, isto é fantástico. Imagina se alguém conseguiu apropriar a natureza e espatifá-la em menos de 100 anos. Isto é uma coisa que... Estão lá aqueles chineses apropriando aquela natureza infeliz há mais de 2.000 anos e lá está aquela natureza, como Deus diz, aí o cara faz lá, primeiro esta terra fica em repouso. Imagine-se, e tome milênios de cultura daquela terra, dotação homem-terra ruim. Sim, homem-terra ruim, por isso mesmo a malta aprendeu a dominar as técnicas de conservação. Agora é que está embananando tudo, por suposto. Mas estes aqui, com puta engenharia agrônoma, sabendo de tudo, fizeram uma devastação sem precedentes. Acabaram com as florestas deles. Em três tempos. Em três tempos. Sabe lá o que é isso? Uma malucagem. Isto aqui é uma malucagem. Esta coisa em termos de liberdade. Da liberdade dá nisso. Em 100 anos o cara devastou a natureza inteira que tinha. Apropriou tudo, fez uma atrapalhada, reconcentrou tudo. Viu uma coisa que até Deus duvida. Pois o pessoal fica espantado que a gente chama isto de capitalismo selvagem. Mas vai chamar o quê, como diabos? Ordenado é que não é essa coisa. Então, mas esse D1 está aqui, ó, puxado por vários ângulos, não é verdade? Não é como o outro. Não é da indústria para a indústria. Isso até que não é uma grande coisa. É para fora da indústria. O D1 tem demandas externas à indústria, muito pesadas. Não é o D1 japonês e alemão, que é interna à indústria, basicamente. Depois tem o raio do D2, dos weight goods. Sim, só que aqui tem o problema da agroindústria desde o início. Ué, não dá uma indústria alimentar, que é a maior do mundo, por acaso. Se tem desde o início a indústria da agroindústria, desde o início. Não é apenas aquela agroindústria do sul, escravista, exportadora escravista, não. A dos farmas também, a do oeste também, rapidamente. Você imagina, quem é que inventou a indústria de frigorífico? Sim, até quem inventou, até parece que foram os alemães lá para questões de abastecimento na Guerra Franco-Prussiana, mas não usaram. Os caras usam para fins civis, isso é que é importante. Então você tem uma relação, e isto evidentemente, meu bem, com a relação agroindústria, com a relação com o grande urbano, dá logo o department store, dá uma terceirização para distribuir esta brincadeira gigantesca. Pronto, então você olha lá, aqui no livro do homem, no textinho do homem, deixa eu achar aqui o terciário dele. Está no quadro... O terciário está no quadro
terciário, é a linha 15. A linha 15. Está claro? Olha a linha 15. Né? Quando chega no ciclo quarto, portanto é na última página, linha 15, está claro? O que, que aparece aqui, que é típico do modelo americano? Aparece aqui. Declínio rápido do serviço doméstico. É que é uma coisa que levou séculos, dando na Europa emprego ali, e no nosso caso também, na América do Sul, dando emprego ali para os marginais. Declínio rápido do serviço doméstico. Self-service, fast food, crescimento de supermercados e hipermercados. Isto é de quem, esta brincadeira? Serviços de petróleo, estações de serviço de petróleo, distribuição do petróleo para as grandes rodovias. Agora vem uma coisa que não é. Crescimento contínuo da burocracia de Estado, das forças armadas e dos serviços sociais. Ah, isto não. Isto é na Europa. Está claro? Porque nos americanos isto é pós-guerra. Enquanto que este crescimento contínuo da burocracia de Estado, das forças armadas e dos social services é de origem europeu. Isso começa lá com aquele homem, com o alemão lá, o general famoso. Como é que chama aquele alemão lá? Que foi o primeiro-ministro do Guilherme. Bismarck. Isso começa com Bismarck. Uai, quem é que começa a fazer uma burocracia de Estado que trata de forças armadas, serviços sociais em forma separada e sistema nacional tecnológico? São os alemães. E eles é que começam. Uai, eles é que começam com isto, em pleno Estado imperial autoritário. Agora, nos Estados Unidos, imagine-se que serviço social. Serviço social é uma coisa do pós-depressão 30. Está claro? Serviço social nenhum. Forças Armadas. Forças Armadas é uma coisa pós-guerra mundial. Porque até então não havia nem recrutamento obrigatório. Não havia lealdade de cidadão. O cara não jurava a bandeira, pô. O cara não jurava, jurava a Constituição, que é outra coisa. Constituição civil, não jurava a bandeira. Depois é que ficaram todos imperiais, então toma lá de botar a bandeira, os Stars and Stripes, mas isso é uma coisa do pós-guerra. Isso aqui não tinha que jurar a bandeira. Agora jurar a bandeira. Até porque durante o século XIX, aquela bandeira era meio problemática, porque cada estrelinha que botava, o cara olhava ali e disse, aquele ali não é meu, isto não é comigo. O cara via a estrelinha que ele pertencia. E olhe lá, imagina a União. A União para ganhar foi um Deus nos acuda. Foi preciso botar uma burocracia política. Na verdade, a burocracia americana começa pela burocracia política, como o Weber avisa logo, em 20, pela burocracia política, os partidos, Washington, está claro? E pela burocracia civil, para tratar basicamente da agricultura, que é isso que enrola tudo, e do comércio. É comércio e agricultura, até hoje está lá. São burocracias cujas idiosincrasias são muito diferentes. E a burocracia educacional com as universidades de cada estado. Cada estado tem uma universidade que, em geral, começava por ter bacharéis, advogados tem há muito tempo, e engenheiros agrônomos. Essas eram grandes universidades estaduais. A Ivy League é uma coisa posterior, é século XX. Estou falando do século XIX. Tinha que ter bacharel por causa das leis. Tinha que interpretar as leis. E tinha que ter engenheiro agrônomo por causa da porra das terras. Senão não andava nada a agricultura. Ia... Não é à toa que fizeram a única, a agricultura científica. Os outros faziam agricultura científica de quê? Os outros eram agricultura natural. Deixava a terra em repouso, cruzava variedade, não introduzia fertilizantes, isso é tudo deles. Quem começou a fazer uma agricultura, aspas, industrial, foram eles. Até então a agricultura lá era indústria para eles. E por isso que deu essa coisa. Então, evidentemente que tudo isto, mas vocês continuam. Rápido crescimento da pesquisa e das profissões e dos serviços financeiros, packages do turismo, viagens aéreas comerciais em larga escala. Tudo é Estados Unidos. Tudo menos a burocracia armada e social, porque esta é Estados Unidos também, quando fazem, fazem à escala, por suposto, ali também não brigam em serviço, mas é tudo pós-guerra. Pós, está claro, uma burocracia social e uma burocracia armada, quer dizer, ter o Pentágono e os social service é uma coisa pós de 42, está claro. Não tem antes, até 42 não tem. E tudo mais tem, isso é que é importante. Tudo mais tem. Portanto, o desenvolvimento do terciário, com exceção da burocracia estatal, que esta já é europeia e asiática, porque uma burocracia de Estado pertence aos velhos impérios. Esta burocracia de Estado deles é quando eles finalmente viraram império.
A malta olhou e disse, bom, porra, mas já somos império, não temos um State Department que trate de nada, o cidadão americano vulgar não sabe porra nenhuma das relações internacionais, ela não sabe nem onde é que está Paris, quanto mais agora relações internacionais. Entendeu? Mas tudo mais, quer dizer, tudo aquilo que significa um terciário civil, foram eles que desenvolveram. Tudo que significa um terciário burocrático ligado ao Estado, foram os europeus. Só que eles copiaram o modelo europeu, mal e porcamente, do meu ponto de vista, para as suas burocracias políticas, que também inventaram, porque a burocracia política americana não é da natureza dos partidos ideológicos. São partidos ônimos, como a malta diz. Partidos ônimos são partidos regionais. O grande problema é como é que você tem uma burocracia que consiga irvanar as regiões. Em resumo, sempre o problema do espaço prevalecendo, sempre. Não tem jeito. Então, este D2 tem que ver com o terciário metrópole e com a agroindústria. Isto é o grosso. Se você for olhar o grosso para que o D2 fornece, é isto aqui. Depois tem o D3, estão invertendo a ordem, que é os duráveis. Ah, sim, mas isso aí já é o Fordismo, Taylorismo, Sloanismo, que ele vai discutir. Isso já é o mal chamado modelo formista, que isso sim é uma coisa pós de, para valer pós de 40. E começa em 20, na verdade. Começa em 20, mas generaliza depois. E este também é para consumo de massas, porque isso aqui é importante. Ninguém fez automóvel para Renault, que aliás é o grande problema da China e o próprio problema da União Soviética. Você não pode fazer automóvel como um bem de consumo de massa, pois você não tem escala. Então isto já foi feito de partida à escala. Consumo de massas também. E aqui é que você tem o desenvolvimento de sistemas de crédito de duas naturezas. Bens de consumo duráveis, dos chamados eletrodomésticos até os automóveis, e habitação. Eles também fizeram os primeiros sistemas de habitação privados. Privados. E tem mais, nenhum destes sistemas privados financeiros para financiar o consumo das famílias, para financiar o ciclo de vida, ou é para sucatear e diferenciar os modelos, caso da automobilística e da eletroeletrônica, foi bancado, em última instância, pelo Banco Central. O Banco Central continuava tratando daquilo que todos os bancos centrais tratam, como é que segura os bancos e como é que faz o padrão monetário internacional. Está claro? Sempre na ligação com o Estado, com as reservas e com os bancos. Este sistema de financiamento setorial está bancado é numa coisa que eles também inventaram, que são as associações de poupança e empréstimo e o seguro de vida. Estas grandes associações é que são as bancadoras, porque é nelas que se deposita. É o seguro privado de vida, é o seguro de imóveis, são todas as seguradoras e associações de poupança e empréstimo para financiar. Aqui está a base da alavancagem, que é privada. Tá? Privada. E que tão pouco funciona, logo que começa a funcionar, é um sistema que o crédito é maior do que a poupança. Senão não anda. É um sistema que, tão logo alavancado, a poupança das famílias é inferior ao gasto das famílias. Por isso que isto é uma cidade, é uma sociedade endividada durante todo o século XX, a partir de 14 em diante, a partir de 30 em diante, em particular. Você olha lá, a poupança das famílias é uma pinóia. Você, claro que é uma pinóia, pois elas têm mais dívida do que poupança. E como diz o outro, trata-se de poupança ligada. O cara que é a história do caixeiro viajante, que todo mundo, se não viu, ouviu falar, que é o sujeito que nasce e morre endividado. O cara nasce, compra a geladeira, a casa, blá, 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 e aí morre ali, está tudo devendo tudo do mesmo jeito. Está devendo tudo do mesmo jeito. Famosa história do caixeiro, que até hoje passa nas peças de Nova York. Outro dia levaram uma versão com um dos melhores atores de cinema, de teatro, foi o quê? 3 anos. Foi um sucesso. Mas aquilo é a sociedade americana. Porra da classe média americana, que está toda endividada até morrer. Que, tá, que quando os japoneses olham, não poderia cortar o cartão de crédito, porque aí evidentemente começa. Uma sociedade de crédito, bancada em última instância por estas associações, que quando quebram, exemplo agora, tem que ir apelar para o Fed. Bom, então o Fed
que só regulava os bancos, para não haver tanto bordel, que só tratava das divisas internacionais, de repente, em 30, vem, desaba tudo, porque não tem sistema de segurança. Como diz o Garland Show, não tem as institutional savers, não tem, porque os institutional, as instituições de mercado da Inglaterra não são savings and loans, são seguros, lembra? Seguros marítimos, são warrants de mercadorias. Este sistema não parece com o inglês, isto é uma novidade. E nós, na Europa, no Estado e no mundo, estes sistemas de crédito entraram outro dia. Até 1960 não tinha isto, em lugar nenhum do mundo. Isto é uma conquista rápida. Isso é uma difusão do padrão americano. Então, o que eu estou dizendo é o seguinte: você tem um D1 com apoios externos consideráveis, ao contrário dos D1s japonês, alemão, etc. Apoios externos consideráveis. Dimensão continental, agricultura, transportes, comunicações e depois guerra. E depois guerra. Complexo militar industrial vem no após-guerra e lá fica. Está lá enchendo o saco até hoje. Um D2 em que você tem agricultura ligada à indústria e de uma cadeia de distribuição que é a cadeia da grande empresa. Na verdade, o Department Store aparece primeiro como coisa individual, em alguns casos, mas aparece depois ligado às grandes cadeias. Há uma ligação orgânica entre a distribuição e a produção, que não há em mais nenhum lugar da Europa e que vem a haver muito mais tarde, muito mais tarde. E, finalmente, a coisa dos duráveis, que implica em tudo. Escala, técnica, divisão do trabalho e, o que é mais importante, sistemas de consumo e crédito e diferenciação do produto. É tudo uma invenção americana. É claro que isto que está aqui, à medida em que vai maturando, é de um tamanho, quer dizer, o tamanho da interdependência é muito maior. Eu não posso chegar a tascar um modelo de relações intersetoriais em cima disto, intraindustriais, e ver, não se vê nada. Não se vê nada, está claro. Até porque não aparece uma outra coisa que é característica deles, que é a verticalização. Está claro? Então, realmente, quer dizer, como na indústria e com isto, você requer verticalização. Para quê? Para trás e para diante. Então, os caras fazem. Por isso é que, ao pouco caminhar, quando chega no alumínio, o cara já está na África disputando as jazidas de alumínio. Quando chega da bauxita, ou em outro lugar qualquer, quando chega no petróleo, e as reservas do Texas não aguentam, o cara já está no Médio Oriente disputando com as cinco irmãs. Quer dizer, isto é, de partida, uma economia oligopolista. E o padrão é de concorrência oligopolista. Não é o cartel, o monopólio, não é nada disso. É de partida, sem barões ladrões. De partida, sem as 200 grandes empresas, que articulam costa a costa, agrícola, comércio, indústria, bancos. Articulo. Em todos eles podem ter independência. Pode haver os supermercados, os hipermercados, os bancos, tudo independentes. Tudo independentes, mas segurem alguém. Mas está independente, mas não está no espaço. Porque se estivesse no espaço, estava no espaço em 30. E o resultado foi uma cagada federal. Porque não estava ainda amarrado. Quando a malta, depois da crise de 30, olhou e disse: pô, não pode ser. Está tudo muito solto. Ali era um modelo oligopólico competitivo. Ainda não tinha feito os last resorts. Ainda não tinha se apoiado para trás. Mas hoje apoia para trás. Cada um destes subsistemas tem atrás alguém que banca em situações de ciclo de crédito. Se não fosse isso, não aguentava. Dava um curto-circuito o tempo todo. Enquanto que para estes modelos, banco e indústria resolve. Claro, banco e indústria resolve. Porque se trata basicamente de uma dinâmica intraindustrial. Intraindustrial. Enquanto que esta é interindustrial no sentido amplício. Amplício. Porque tem reverberações externas da maior importância. Quer fazer até agora? Acho melhor, porque senão eu vou começar a estafar e vocês também. 4 quilos de cafezinho para chegarmos depois à hegemonia e ao pensamento do século XX. À crise do pensamento do século XX.